De cada 4 celulares vendidos no Brasil, 1 é de contrabando. E você vai ver também. Relator dá parecer para Chiquinho Brazão continuar preso, mas votação é adiada na Câmara. Governo libera uso do FGTS Futuro para pessoas de baixa renda comprarem a casa própria. Equipes de resgate continuam buscas na ponte que foi atingida por navio nos Estados Unidos. 6 pessoas estão desaparecidas. Carinhos que podem acabar mal. Gestos de amor, como beijar o focinho, podem ser mal entendidos pelos animais. É o que você vai ver no Minuto Pet de hoje. E tudo isso você confere a partir de agora no Jornal das 18h30. Olá, seja muito bem-vindo. Nós estamos ao vivo. São 18 horas e 33 minutos pelo horário de Brasília. Eu sou o Kleber Werneck e a partir de agora você acompanha comigo as notícias do Brasil e do mundo desta terça-feira. E olha só, 25% dos celulares vendidos no Brasil são contrabandeados. E esse número prejudica bastante a economia do país. Os celulares contrabandeados normalmente vêm do Paraguai e são vendidos pela internet nos marketplaces, que são as grandes plataformas de comércio eletrônico. Essa prática preocupa a economia do país. De acordo com a Associação Brasileira da Indústria Eletrônica, a cada 4 celulares vendidos no Brasil, 1 é irregular, o que representa 25% dos equipamentos vendidos. Além disso, a entrada de celulares contrabandeados no Brasil gerou a perda de R$4 bilhões em impostos federais. Esses celulares são vendidos ao público por um preço mais barato do que nas lojas, mas podem trazer grande prejuízo para quem compra. Isso porque os aparelhos não passam por testes de segurança feitos pela Anatel, que é a Agência Nacional de Telecomunicações. Os vendedores também não oferecem garantia para o consumidor. Mesmo assim, muitos consumidores se arriscam. E isso garante a continuidade desse mercado clandestino. A falta de fiscalização nas plataformas eletrônicas é outro fator que contribui para a venda de produtos contrabandeados, segundo os especialistas. Olha, e para falar mais sobre esse assunto, nós vamos conversar agora com um especialista. Nosso convidado é o André Ricota, ele que é mestre em Direito Tributário. Boa noite, doutor. Seja muito bem-vindo aqui ao Jornal das 18h30. Boa noite, Kleber. Eu que agradeço o convite. Estou à disposição de vocês. Doutor, primeiro eu pergunto, quais são as grandes dificuldades para combater esse comércio de celulares, especialmente nos chamados marketplaces, como a gente viu aí na reportagem? Bom, a primeira dificuldade é porque tem pessoas que adquirem produtos contrabandeados ou objetos do ilícito. Se não tivesse esse mercado, não existiria tanta procura ou tanta possibilidade de obter recursos, lucros com celulares vindo de contrabandos ou de meios não legais. A questão das plataformas que vendem produtos, né, pela internet, nós temos algumas fiscalizações. Alguns estados, por exemplo, o estado do Rio de Janeiro, imputa a responsabilidade tributária para a plataforma aonde for vendido, no caso, celulares, sem nota fiscal, ou seja, que não recolhe o imposto correspondente. A plataforma responde. Aqui em São Paulo, a legislação obriga que as plataformas informem quem são os vendedores, ou seja, quem que utiliza a plataforma para realizar essas vendas e o quanto esses vendedores obtiveram de receita. Assim, a Secretaria de Fazenda do Estado de São Paulo verifica se o quanto eles obtiveram de receita recolheram o ICMS devido. Assim, a plataforma se exime de qualquer responsabilidade. Então, é importante que haja uma regulamentação nesse meio, né, de plataformas digitais, dos marketplaces, para que só vendam através da plataforma contribuintes, fornecedores idôneos, devidamente cadastrados, com estabelecimentos e recolhidos os tributos devidos. Então, essas seriam as principais medidas.
E, doutor, o senhor lembrou bem a participação desse mercado consumidor que acaba alimentando essa prática ilegal. À primeira vista, para o consumidor, parece um bom negócio. Parece que ele leva vantagem porque paga mais barato pelo aparelho. Mas o prejuízo pode ser grande para a própria pessoa e, principalmente, para a economia do país, doutor. É, exatamente. A pessoa que adquire um celular de forma clandestina, através de contrabando, está lesando o Estado, está lesando toda a sociedade, porque não há recolhimento de tributo, não há... Alguém foi prejudicado para que ele comprasse um celular mais barato. Ele está incentivando o contrabando, a criminalidade. E também, quando ele adquire um produto por meio desses caminhos, ele não tem garantia alguma, porque ele não tem nenhum documento oficial, nenhuma nota fiscal que comprove que ele adquiriu essa mercadoria e poder reclamar de eventual problema ou defeito no produto. Então, ele traz inúmeros prejuízos para a sociedade, inclusive para ele mesmo. Tá certo. Muito importante esse alerta que o senhor acabou de fazer. Nós acabamos de conversar com o doutor André Ricotta, ele que é mestre em Direito Tributário. Muito obrigado pela sua participação. Boa noite, eu que agradeço o convite e tenha um ótimo programa. Grande abraço. E olha só, a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara adiou a votação do parecer sobre a prisão do deputado Chiquinho Brazão. Ele é acusado de ser um dos mandantes do assassinato da vereadora Marielle Franco e do motorista dela, Anderson Gomes. O relator do caso defende que Brazão continue preso. Os deputados da oposição conseguiram adiar a análise do parecer sob a justificativa de que seria necessário mais tempo para analisar os critérios constitucionais da prisão, mesmo depois do parecer favorável do relator, o deputado Darcy de Matos, do PSD de Santa Catarina. Após receber a notificação do STF sobre a prisão de Brazão, a CCJ tem até quinta-feira para se manifestar sobre o assunto. De acordo com as regras, o presidente da Câmara, Arthur Lira, pode levar o caso diretamente ao plenário, onde são necessários 257 votos favoráveis, sem precisar que o relatório seja votado na comissão. Com o adiamento da discussão para as próximas duas sessões da comissão, a votação deverá ocorrer próximo ao dia 10 de abril. Nesta terça-feira, durante a reunião da comissão, o deputado Chiquinho Brazão disse que seu vínculo com a Marielle Franco era muito bom. Você vê que é uma coisa simples demais para tomar uma dimensão tão louca de que eu, como vereador, com uma relação muito boa com a vereadora, é só entrar na Câmara Municipal, é só pegar, ver aonde tiver as imagens ainda, que vai identificar o que eu acabei de falar. A gente tinha um ótimo relacionamento, só tivemos uma vez um debate onde ela defendia a área de especial interesse, que eu também defendia. Já a defesa de Chiquinho alegou que, de acordo com a Constituição, um deputado só pode ser preso em flagrante delito de crime inafiançável. Brazão foi detido no domingo em uma operação da Polícia Federal no Rio de Janeiro, após ter sido mencionado na delação de Rony Lessa, responsável pelos disparos contra a vereadora. O presidente Lula participa neste momento de um encontro bilateral com o presidente da França, Emmanuel Macron. A agenda acontece em Belém do Pará. Vamos então ver algumas imagens de lá. O presidente francês chegou ao Pará por volta das 16 horas. E apesar de ficar pouco tempo no estado, ele deve cumprir uma agenda intensa. A gente pode ver aí imagens de um passeio que Macron fez de barco junto com Lula. E ele ainda vai participar de uma cerimônia para entregar a Ordem Nacional da Legião de Honra ao líder indígena da etnia Kayapó, o cacique Raoni Metu Kitiri. Depois disso, Macron segue para o Rio de Janeiro. E olha só, o governo liberou o FGTS Futuro para as pessoas de baixa renda que querem comprar a casa própria. A antecipação será utilizada para quitar as prestações. A antecipação do FGTS será permitida para famílias
com renda mensal de até R$ 2.640. O valor do FGTS poderá ser usado para complementar a renda e pagar as prestações de imóveis adquiridos no programa Minha Casa Minha Vida. Dessa forma, será possível reduzir o valor da prestação e aumentar a capacidade de pagamento. Essa modalidade valerá apenas para novos contratos e, como toda linha de crédito, o valor a ser coberto será determinado pela instituição financeira. Em caso de demissão do trabalhador, o FGTS futuro não poderá ser sacado e ficará responsável pela parcela. Se deixar de pagar, corre o risco de perder o imóvel. Para que a medida entre em vigor, é necessário que a Caixa Econômica Federal publique oficialmente as regras do benefício. A expectativa do governo é que cerca de 60 mil famílias com renda até 2 salários mínimos sejam beneficiadas anualmente pela medida. E veja a seguir, 6 pessoas continuam desaparecidas em ponte que foi atingida por navio nos Estados Unidos. E no Minuto Pet, você vai ver que é preciso tomar cuidado para fazer carinho no pet. Nós voltamos já. Olá, mais uma vez seja muito bem-vindo. Nós estamos de volta e ao vivo. São 18 horas e 46 minutos pelo horário de Brasília. E olha só, uma ponte, né? Aconteceu aí um acidente entre uma ponte aí que um navio se chocou com ela nesta madrugada nos Estados Unidos. E antes disso acontecer, esse navio emitiu um alerta de socorro. Acompanhe na reportagem. O navio, que se movia a uma velocidade de cerca de 15 km por hora, alertou as autoridades que estava perdendo força, o que permitiu parar os carros que se dirigiam para a ponte Francis Scott Key. Os serviços de emergência procuram pessoas desaparecidas após o acidente. O navio porta-contêineres colidiu com um pilar da ponte, fazendo com que grande parte da estrutura de aço caísse no rio Palapsco. Após a colisão, por volta de 1h30 da madrugada, no horário local, um grande dispositivo de emergência foi acionado. Os bombeiros informaram que pelo menos uma pessoa saiu ilesa e outra está em estado muito grave. O governo de Maryland declarou estado de emergência e está tentando alocar rapidamente recursos federais. A ponte, de 4 pistas e 2,6 km de comprimento, atravessa o rio Patapsco, ao sudoeste de Baltimore, uma cidade industrial e portuária na costa atlântica dos Estados Unidos. Mais de 30 mil veículos atravessam diariamente a estrutura, que foi inaugurada em 1977. Bom, então vamos ver agora imagens ao vivo de Baltimore, em Maryland, nos Estados Unidos. E a gente pode ver o local do acidente. É possível observar que o navio cargueiro e os destroços da ponte Francis Scott Key continuam no mesmo lugar. O acidente aconteceu nesta madrugada, como a gente acabou de ver, e as buscas continuam. 6 pessoas permanecem desaparecidas. Elas passavam pela ponte em carros no momento do acidente. O horário do local, o horário lá no local é 1 hora mais cedo que o horário oficial aqui de Brasília, então por volta das 17h46 e 47 lá no horário local. Bom, e a gente muda de assunto para lembrar que terça-feira é dia de Minuto Pet aqui no Jornal das 18h30 com ela, Caroline Povoleri. Boa noite, Carol. E olha só, o Minuto Pet de hoje vai surpreender muita gente, né, Carol? É um alerta, principalmente para quem gosta de fazer aquele carinho, dar aqueles beijinhos no pet, não é mesmo? É verdade, Kleber. Boa noite para você e a todos que nos acompanham aqui no Jornal das 18h30. Na semana passada, uma modelo de 17 anos teve parte do lábio arrancado ao tentar beijar o seu próprio cachorro na boca. O caso aconteceu na Zona Leste Teresina. Acompanhe.
A estudante Érica Costa disse que em um momento de diversão pela manhã com o seu cão, o Bolinha, tentou beijar a boca do animal de estimação quando ele avançou e mordeu o lábio superior dela. Com o susto, a modelo ainda empurrou o cachorro e foi mordida em um dos braços. De acordo com ela, as brincadeiras entre eles é normal e esse comportamento dele foi atípico. Bolinha é um cão sem raça definida e sua idade não foi divulgada. A tutora precisou levar 10 pontos e terá que fazer uma reconstrução do tecido perdido. Apesar do susto, a modelo disse que o episódio não fez com que ela sentisse rancor por Bolinha e que seu amor pelo bichinho continua o mesmo. Pois é, e este caso deixou algumas perguntas no ar, Kleber, incluindo cuidados dentro e fora de casa por parte dos tutores. Para responder essas dúvidas, o Luiz Alberto está de volta aqui no Minuto Pet hoje. O Dr. Canove é proprietário do Colégio Canino e recentemente escreveu um livro para tutores sobre como adestrar os seus animais de estimação. Boa noite, Dr. Canove, seja bem-vindo. Muito obrigado pelo convite, mais uma vez, de participar aí com vocês. Imagina. Luiz Alberto, você acompanhou aí a matéria, né? E a primeira pergunta que fica, quais são os riscos de beijar o pet na boca? Vamos começar a falar, né, pelas doenças, né? Que primeiro, o cão ele gosta de farejar muito, cheirar muito o chão e automaticamente comer algumas coisas do chão, né? Então, lembrando que o cão, ele come uma coisinha ali, uma coisinha... Vai comendo as coisas do chão. Depois você vai lá e beija a boca dele. Automaticamente, o que ele comeu ou o que ele lambeu, pode passar essa bactéria ou essa, alguma doença para sua boca, né? Lembrando que não pode se beijar o pet. É muito normal hoje os tutores ter essa mania de ficar beijando o cachorro na boca, mas os riscos aí de pegar uma bactéria, pegar uma doença é muito grande. Além de tomar uma mordida, muita gente hoje humaniza muitos cães, né? Esquecem da natureza, né? Que cachorro é cachorro e eles imaginam que cachorro é uma criança ou um boneco ou um brinquedo que você pode beijar a qualquer momento. Não é. Então, como nesse caso dessa moça, ela foi beijar o cachorro deu uma mordida. A gente não sabe qual momento que o cachorro vai beijar, né? Então, é muito perigoso. Então, não se deve beijar o cachorro de jeito nenhum. Sim, e eles são bem reativos também, né? Na minha teoria, o cachorro poderia estar dormindo e reagiu por ter se assustado com a aproximação dela, já que ela disse que o comportamento dele foi atípico, né? Quais são os sinais, Dr. Canove, que o pet dá que não está para brincadeiras? Olha, como volto a falar para você, né? As pessoas forçam muito, né? Então, vamos supor, você vai lá tentar beijar o cachorro, que é muito normal hoje, todo mundo faz isso. Você viu, presta atenção, se ele ficou todo arrepiado. É um sinal que você já vê de cara. Se arrepiou, o cachorro ele tá um pouco tenso, ou ele rosnou, esse já é um grande sinal que ele vai te atacar. E para finalizar, né, existe jeito certo e errado de brincar com os pets para que o momento de diversão não termine mal? Eu costumo falar muito que se você está num dia ruim, se você vai lá, alguma pessoa te aperta, você fica bravo, você fica estressado, o cachorro é a mesma coisa. Ele pode estar estressado, só que ele não demonstra isso para você, ele não fala, né? Então, quando você quiser brincar com ele, querer fazer algum tipo de atividade, brincadeiras com bolinha, brincadeiras com água... pode dar um beijinho? E se eu falar para você que tem muita gente que vai falar, Luiz, mas eu não vou mais beijar meu cachorro. Tá, tudo bem, pode beijar, mas não beija. Tenta beijar aqui na cabecinha, perto do rosto. Nunca se beija no focinho, perto da boca, que é o que eu acho que aconteceu com a menina. Então, brincadeira de bolinha, brincadeira de água, correr no parque, jogar uma bola, menos pegar e beijar o cachorro. Tá certo, então fica as dicas aí para quem tá em casa e para mim também, né, porque eu sou tutora
E a gente tem que estar sempre atento. Dr. Canove, muito obrigada pela sua participação aqui no Jornal mais uma vez. Sucesso aí, espero que em breve a gente volte a se falar. Muito obrigado, gente. Até mais. Até, Kleber. Eu volto com você aí no estúdio. Tá certo, então, Carol. Muito obrigado aí pela sua participação. E olha só, antes de encerrar, uma última notícia. Nesse momento, a seleção brasileira enfrenta a Espanha no estádio, né? Santiago Bernabéu, o estádio do Real Madrid. E a partida está se aproximando do fim do segundo tempo e o placar está em 2-2. O Brasil começou, olha só, perdendo por 2-0 e conseguiu empatar o jogo. Bom, é isso aí. Essa edição fica por aqui. Nós voltamos amanhã com mais notícias para você. Ótima noite e até mais.